Olá, minha pandas, para mais um vídeo pra vocês. E hoje estamos aqui, pessoal, de novo no Super Phantom Cat 2, que faz tempo que não jogo, né? Um tempinho pequenininho. Espera que eu vou no banheiro e já volto. E fiquem aí, por favor. Olá, minha pandas, que tá mais um vídeo pra vocês. Vou sair do banheiro. Ainda vai ter... Eu tô achando que ainda tô na floresta mistica. Sim, tô quase lá, gente. Bora ver se eu posso fazer todos os episódios. Atrás, e o slot tá cheio. Não entendi. Eu não sei nem quanto custa. Heróis. Escolheu. Slot tá cheio. Gente, depois a gente pega isso. Vamos para essas coisas agora. Que lá vai ser muito divertido, que eu vi um vídeo do YouTube. Olha que bonitinho. Olha, céu e a vida. Como eu sempre faço nesse nível, espero esse bichinho chegar. E aí, pera. Espera ele chegar aqui. Era só pra pegar o
assistir o vídeo, não. Vamos continuar. Vou ficar aqui na área. Nem vi que eu que o vídeo não vai muito. Nesse aqui agora. Será que tem um negócio da base aqui? Mas eu não tenho como pegar esse elixir. Pera. 1000 moedas. Não tenho. Meu Deus. Chama, gente. Pera. Não entendi, tá? Bora ir até essa aqui com a árvore. Gente, a minha trollagem que eu fiz com ele. Façam isso aí no jogo de Super Phantom Cat 2 no celular de vocês, se vocês tiverem, né? Sabe pra que serve esse jasmine? Eu ganho e não acontece nada. Tchauzinho. Eu já vi que tem mais um ali. Desculpa. Deixa eu te ajudar aqui. Desculpa por te deixar com vergonha.
faltar poucas fases pra gente conseguir ir pro jardim verde. Gente, a menininha chorando, tadinha. Quero muito fazer logo esse, mas não dá. Muito mais pra esse. Tô quase lá. Onde caiu aquele bicho? Ainda bem. Vai. Ah, sai fora. Eu tô gravando. Pera. Tem um negocinho de cabra. Acho que é mentira. Veja uma criatura amarela embaixo da árvore. Só falta o que? A última fase que eu vou da floresta mística, que eu vou fazer nesse mesmo vídeo porque eu tô muito animada, gente. Começar na parte 2 dele. A próxima. Se a gente resolver não fazer a parte 2 porque olha, o negócio de mistica. Vamos lá.
De onde a menininha tá. Eu não sei como é, gente. Pera, tem um negócio novo aqui. Tá, né? Vamos ver. Jesus, sei lá, que é isso? Música diferente, hein? Ai, meu Deus, pera. Nossa, nada enterrado, né? Por que tem novinha aqui? Bora subir, né? Gente! Sempre que vou construir. Gente, eu tô desistindo aqui beleza. Tá coçando, a maldade caminha por aqui. Minha gente derrotando. Não tem. Já sei. O que você tá correndo? Para de correr. Não sou eu que tô controlando. Já sei. Sou muito boa nesse tipo de jogo.
completo. Essa foi a última da floresta mística. Curtindo Super Phantom Cat. Mano. Ai, tô dizendo pra avaliar, não. Não quero avaliar. Não quero avaliar, não. Subir de nível. Tchau, até a próxima.